respeito, a menor consideração pelo próximo. E parece que o som vem lá do corredor. Tô escutando a voz da síndica. Realmente, dona Leocádia pirou de vez, né? Eu não dei permissão pra botar esse troço na minha porta. Isso estressa qualquer um. Será que ela colocou esse alto-falante só aqui? Ou saiu espalhando um monte desse pelo prédio todo? Sei lá, meu filho. Sei que agora ela realmente passou dos limites. E a minha paciência acabou. Eu vou tomar uma providência. Calma. Eu vou. Calma, mãe. Calma. Olha aqui, eu vou encontrar os meus amigos e vou tentar descobrir o que tá acontecendo, tá bom? Tá bom, meu filho. Esses alto-falantes estão em todos os corredores, aqui e na portaria. Ah, a síndica tá doidinha, tá achando que isso aqui é um quartel. Ordinário sem sentido! Meia volta, volte! Será que ela tá falando com a gente? Eu sei lá. Vai ver, ela tá espionando da janela. Galera, é melhor obedecer. Isso, pirralho, marchando! Vamos lá! Cabeça erguida! Peito pra fora! Então é isso. A gente vai ter que ficar obedecendo ordens dessa generala maluca. Ah, a gente precisa fazer alguma coisa. Mas continue marchando, tá? Que eu não quero nem saber qual vai ser o castigo pra quem descumprir as ordens dela, tá? Marcha, soldado! Cabeça de papel! Quem não marchar direito vai preso no quartel! Isso, pirralho! Marchando!